Pois é, olha só, que bom estar com você aí do outro lado, né? Mais uma hora do recreio, onde o papo nunca devia acabar. E hoje eu trago ele, que alegra o Brasil na TV, nos palcos, nos teatros, tá legal? E na convivência, porque vocês vão ver hoje como vale a pena conhecer bem melhor, mais de pertinho, por dentro, o meu amigo Pedro Manso. Bem-vindo, Pedrão! E aí? Meu amigo Pardini, que bom falar com você, cara. Olha, antes de mais nada, para mim é motivo de muito orgulho estar conversando com você, obrigado, fazendo essa entrevista com você, porque eu sou muito seu fã, cara. Obrigado, cara, obrigado. Sabe que a recíproca é verdadeira, né? Ô Pedro, obrigado. Eu começo aqui fazendo uma pergunta que é clichê do programa. Como é que é a sua hora do recreio? Pedro Manso, fora de cena, se diverte com o quê? Rapaz, eu gosto muito de pescar, Pardinho. É mesmo? Gosto de pescar. Eu gostava muito de jogar futebol, amo jogar futebol, mas eu tive alguns problemas de saúde que eu tive que afastar, né? Eu jogava futebol, até peteca já joguei, sabe? Competia futebol, futebol, voleibol. Então, eu tive problemas de saúde, né? E agora que eu estou voltando. E gosto muito de academia também. Ah, bacana, né? Você acabou de confessar que você gosta de dar um tapa na peteca, né? Mas eu também gosto. Mas... é bom dar um tapa de vez em quando, né? Tá bom. Pedro, já que aqui, mais do que o próprio sucesso, o papo são as pessoas, né, que fazem de si um sucesso, vamos começar pelo Pedrinho, então. Lá de trás, lá de Pátio do Alferes, no Rio de Janeiro, onde você nasceu, roda um clipe aí para a cabeça da gente da sua infância. Como é que era a sua infância? Como é que era o Pedrinho criança? Rapaz, hoje, inclusive, eu fui resolver um problema na prefeitura de Pátio do Alferes. Uhum. E encontrei com duas pessoas que eram meus amigos de infância e podemos bater muito papo. Eu tive uma infância muito pobre, mas era feliz demais. Jogava muito futebol, era brincadeiras de criança, né? Soltava muita pipa. Cara, era uma infância pobre, mas era muito gostosa. Você zoava muito na sua infância? Você era bagunceiro na escola ou você era bom aluno? Sim. Demais, eu era bagunceiro demais. Hoje me encontrei com um rapaz, aluno meu colega de colégio, e aí a gente estava recordando, por incrível que pareça, às vezes eu estudava à noite e faltava luz, aqui antigamente faltava muita luz, sabe, na cidade, e quando acabava a luz, a professora, que a minha amiga até hoje, professora de matemática, Tereza Raposo, e ela já sabia que eu gostava de brincar, de fazer imitação, ela parava a aula, cara, assim, não tinha como ter aula, porque acabava a luz, né? O pessoal ligava o isqueiro, botava a vela, eu subia em cima da mesa e começava a contar piada, imitar, era bom demais. Muito legal. Agora, fala uma coisa... Mas você... nunca fui inteligente, não. Você falou da sua infância, da sua dificuldade, eu acho importante sempre a gente traçar esse paralelo dos artistas, né? Tem muita gente que acha que o artista nasce pronto e vai para a vida sorrindo, e a vida tudo é uma festa, e não é assim. Primeiro que atrás de cada artista, por mais consagrado e melhor que esteja no vídeo, existe um ser humano, existe uma pessoa que tem sentimentos, preocupações, emoções, compromissos, né? Mas ninguém sabe, é aquela história, todo mundo vê, né, as pingas que a gente toma, mas ninguém sabe os tombos que a gente leva. Aí, eu pergunto para você, na sua infância, você falou que passou uma infância pobre. Você chegou, inclusive, chegaram a passar fome lá, não foi isso, Pedro? Passei fome, passei frio, só não passei sede porque eu morava praticamente debaixo d'água. Eu morava debaixo da ponte, então não tinha como passar sede. Então, banho era água do rio, água para beber, para cozinhar, era tudo água do rio. Passei muita fome, muita fome. A sua família era grande, como é que é? Vocês moravam próximos, Patido Alferes era uma região, na época, bem, como é que fala? Bem isolada. Muito humilde. Então, bem isolada, né? Você tinha mais familiares, sim, lá, Pedro? Você, seu pai, sua mãe moravam ali, como é que era? Não, eu não conheci meu pai. Meu pai faleceu, eu ainda era criança, bebê. E minha mãe, nós chegamos a morar na rua uns dias, depois fomos amparados, né? Mas sempre com muita pobreza. E minha mãe
tem 9 irmãos, somos 9 irmãos. Então, infelizmente, há 3 anos atrás eu perdi minha mãe. Foi um choque para mim, eu tenho depressão até hoje devido à perda da minha mãe, né? E a gente passava muita necessidade também, porque pobre é aquilo, né? Pobre ama cachorro. E era uma cachorrada lá em casa. Cara, você não tinha noção. Quem ficava com pena do cachorro, mas primeiro a gente tinha que ver o nosso lado. Então, tinha que dividir com o cachorro, entendeu? E era uma cachorrada, rapaz. Nossa, na hora da comida, então, na hora do almoço, quando tinha, rapaz, tinha que dividir com os cachorros. Senão, eles tomavam da mão da gente. Ô Pedro, e sem contar as atividades artísticas, né? Como é que você se virou para sobreviver até a sua primeira chance real como humorista? Você trabalhou com outras coisas? Você teve outras atividades? Então, a minha história começou no trabalho, eu tirava areia, né, dos rios. E, na época, não tinha essa coisa de bomba, né, para você sugar areia e tal. Tinha, mas só quem tinha era quem tinha condições. Né? Como a gente era muito pobre, então a gente tirava areia na pá, nos rios. A gente fazia uma concha, né? Cortava uma parte da lataria do fogão, né? Fogão velho. E aí a gente fazia tipo uma concha, colocava um cabo e a gente lançava a concha, trazia areia, jogava para a beirada, depois dava um tombo, né, para o barranco, depois outro tombo e depois que jogava para o caminhão. Entendeu? Uhum. Então eu fui tirador de areia, eu e minha família. Caramba, bem complicado. Você, agora deixa eu perguntar uma coisa que não tem nada a ver. Vou falar um pouquinho sério. Você consegue, por acaso, imaginar o Matheus Ceará e o Paulinho Gogó de terno e gravata dando notícia séria na TV? Você está dando risada, eu estou te perguntando isso porque essa foi a reação que eu tive. Eu dei risada quando eu soube que você, esse palhação, esse cara bem-humorado, esse cara alto astral que é você, que só vende alegria no vídeo, você apresentou o plantão de notícias da TV Record, né? E depois na TV Bandeirantes do Rio, não foi isso? Você trabalhou seriamente na TV, Pedro? Nada, era zoeira, era um programa que o Maurício Menezes... Ah, bom! Era o idealizador, então, plantão de notícias, a gente só dava notícias bestas, entendeu? Ah. Só notícias engraçadas, erros da imprensa, entendeu? Sim. E o Maurício Menezes era redator da Rádio Globo e jornalista. O cara tem umas tiradas, cara. O cara é inteligente demais. Ele e o Luizinho Campos são ótimos redatores. E o cara, e aí eles me descobriram, né? E aí eu passei a fazer parte desse elenco, mas era um programa de humor, cara, era muito engraçado. Bom, eu tava imaginando, bicho, porque me contaram, falou, meu, o cara já fez um programa chamado Plantão de Notícias, né? Depois ele fez outro programa na TV Band do Rio. Eu falei, não é possível, bicho. Pedro Manso falando, gente, acabou de desabar a ponte. Eu falei, não pode ser. Ó, pergunta... Você já imaginou eu ali dando notícias, né, sério, né? Você vai ver daqui a pouco no Jornal Nacional uma briga entre 2 cavalos pegou todos de surpresa. A briga foi feia e foi no centro da cidade. Não teve vencedor porque a briga terminou empatadas. Bom, William Bonner, igualzinho. Eu queria ver ele dando essa notícia, bicho. Aqui, ó. Vibrou o celular, é. Ah, eu tô rindo aqui. Não, eu tô rindo aqui também. Porque, pô, bicho, ser entrevistado com o Oscar Pardini, um baita do humorista, engraçado do cacete, eu tô rindo também. Porque, pô, você quer tá sério, mas não tem jeito, a sua cara condena. Não, bicho, mas a ideia aqui é a seguinte, né? Eu trago aqui um outro lado das pessoas que... Por mais entrevistadas, mais que elas tenham tido visibilidade na televisão, as pessoas não perguntam. Eu pergunto esse lado, revelo esse lado. E aí eu entrego esse meu lado um pouco sério também. Mas, bicho, meu lado sério tem palhaçada. Não tem o que fazer, né? Eu sei. Imagina, você vai colocar um palhaço de circo para presidir uma sessão de multinacional. Não tem jeito, né? Sou eu aqui. Mas, ó... É verdade. Vibrou aqui o celular, internauta, tá bom? Carlos Miguel, ele é de Santos. Ele está pedindo para você contar... Ele diz aqui que você teria tido uma experiência, que eu sei que você é uma pessoa de muita fé, tá, Pedro? E ele fala aqui, ele diz o seguinte aqui, pergunte ao Pedro sobre uma experiência que ele teve de receber um milagre diante da TV. Aconteceu isso, Pedro? Aconteceu, verdade. Muitas pessoas
julgam, né, os pastores, né, brinca, você vê que eu imito o apóstolo Valdemiro, mas eu imito com respeito, todos que eu imito com respeito, né, e principalmente o homem que é realmente usado por Deus. Eu trabalhava no Show do Tom, na Rede Record, e eu tinha um problema no joelho. Um dia eu vou te mostrar como é o meu joelho. Meu joelho, ele balança para um lado e para o outro, ele é todo solto, o ligamento completamente solto. E eu estava sentindo, assim, há meses, uma dor que era insuportável. E era engraçado que durante o dia, quando eu estava me movimentando, nas gravações, eu não sentia absolutamente nada. Quando eu chegava no hotel, e que o sangue ia esfriando, né, e tal, na hora de dormir, eu não conseguia dormir, porque era uma dor, eu achava que eu estava até com doença ruim, sabe? Não gosto nem de falar. Então, eu tava, nesse dia eu senti tanta dor, foi no Hotel Quality, em São Paulo. Sim. Aí eu levantei de madrugada sentindo muita dor. E aí, cara, eu liguei a televisão, falei, vou esperar amanhecer o dia, porque eu não vou ligar para o Cavalcante para não incomodá-lo, né? Mas aí eu vou esperar amanhecer o dia para ir para o hospital. Eu liguei a televisão, fui trocando de canal, aí estava aparecendo. Eu estava passando um programa de evangélico, e era justamente o apóstolo Valdemiro, aquele chapelão, achei aquilo curioso, engraçado, não conhecia, não sabia. Achei engraçado, deixei ali. E nesse momento, ele estava falando sobre curas, né, e fazendo uma oração. Aí, você que está sentindo algumas dores no corpo, é qualquer parte do corpo. Então, se você tiver fé, você vai agora colocar um copo com água na televisão, aí do lado da televisão, e aí você vai ser curado, mas tem que ter fé. É. E aí, rapaz, eu peguei desesperado, né? E sempre tive muito amor à religião, muita fé. Fui lá, peguei o copo com água, coloquei e esperei, cara, e não pensei duas vezes, né? Fiz o meu propósito. Coloquei, quando terminou a oração, eu bebi, passei um pouco no joelho. No outro dia, não senti mais nada. Nunca mais eu senti nada no joelho. Meu joelho balança para lá e para cá, mas dores eu não sinto. E eu não tenho necessidade de mentir isso aí, que eu não vou ganhar nada com isso. Muito legal. Ó, a Aninha Mafra, ela é de São Paulo, e aí ouvindo o seu depoimento, ela está perguntando aqui se o pastor Valdemiro, se ele já te viu imitando ele. Aí, se ele já te viu, ele está perguntando aqui se ele curtiu, se ele não ligou ou se ele achou ruim com você. Rapaz, eu e o apóstolo Valdemiro, nós somos grandes amigos, até mesmo porque quando eu comecei a imitá-lo, na Record eu já imitava, né, somente nos bastidores, porque lá não era permitido, né? E eu ficava imitando ele no camarim do Tom. Tom uma vez levou o chapéu, me colocou o blazer e começou a pedir para eu imitar, né? Eu cheguei imitando ele. E foi a partir dali que ele começou a assistir também o apóstolo. Ele achou super engraçado. Toda vez, toda gravação, eu tinha que imitar o apóstolo para o Tom, né? E aí todo mundo ria, achava engraçado. E aí, eu depois que eu fui para o SBT, para o Ratinho, eu comecei a imitá-lo. Fui no programa do Celso Portioli, Domingo Legal. Aí, cara, ele assistiu e curtiu, porque não tinha maldade, era muito engraçado. Então, aquilo dali popularizou muito ele. E aí fomos em vários programas juntos. Fomos no programa do Danilo Gentili, fomos no programa do Silvio Santos, fomos no programa do Ratinho, fomos no programa do Celso Portioli. Então, aí criamos essa amizade. Muito legal, muito legal. Agora, fala uma coisa. Ó, você falou do Silvio, tal, do Tom. Você já teve o privilégio de trabalhar com o Tom Cavalcante, com o Portioli, com o Ratinho, com o Gugu, com o Shaolin, que eu morro de saudades dele, foi um grande amigo. Nossa. E muitos outros. Alguém até aqui já se tornou eternamente icônico pela a sua oportunidade de ter convivido com a pessoa? Não entendi a pergunta. Alguma dessas pessoas importantes com quem você trabalhou até aqui, em especial, já se tornou icônico, já se tornou inesquecível para o resto da sua vida, pela oportunidade de você ter trabalhado? Claro, você é grato, eu sei, a todos, indistintamente. Mas alguma dessas pessoas famosas com quem você trabalhou até agora representou algo assim que seja inesquecível para você? Cara, o meu grande ídolo do humor é o Tom Cavalcante. Uhum. Eu tinha o sonho de conhecê-lo pessoalmente, assistia nas coreanas do professor Raimundo, eu deixava de treinar futebol, chegava atrasado,
para assistir a escolinha, para vê-lo, né? E sempre foi meu ídolo. E aí, cara, Deus foi tão bom que eu conheci o Tom e cheguei e trabalhei com ele. Então, Deus foi bastante, assim, foi muito generoso comigo. E o Tom, no lado do humor, o Shaolin, que foi o meu melhor amigo da TV, cara, era impressionante. A gente era um e carne, era parceiro mesmo, sabe? E, cara, pô, bicho, conhecer o Silvio Santos é o sonho de todos, né? O Silvio Santos é o homem mais importante da história da televisão brasileira. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado, Silvio. Então, foi no programa do cara, do melhor, do rei da televisão, bicho. Eu comecei no Faustão, que é um monstro sagrado, cara. Cara, é impressionante o Fausto. O Ratinho, cara. É impressionante. Celso Portiolli. Monstros. Gugu, uma lenda. Então, cara, eu sou realizado. Muito legal. Então, cara, impressionante, cara. Muito bom. E tive a honra, não sei se é para contar, tive a honra... Pode contar. De gravar, ter uma experiência. Eu já conhecia vocês e tive a experiência de gravar com os caras que eu parava para assistir no Faustão. Eu me inspirava muito em vocês, cara. Café com Bobagem. Porra, bicho, tudo dali para mim foi uma experiência que não vou esquecer nunca mais, cara. Vocês são muito importantes, bicho. Obrigado. São incríveis, cara. Obrigado. Sabe que a recíproca é verdadeira, né? Você é o ídolo de todos nós, sobretudo pela sua humildade. Café com Bobagem está junto há 32 anos, né? Tem casamentos que não resistem a isso, tem famílias que não resistem a isso, e a gente convive o dia todo, todo dia, há 32 anos. Claro, é um exercício de vida, você abre mão de uns valores, compartilha de outros, né? Recebe coisas boas. Então, a gente aprende, é um exercício de humildade constante, e com isso a gente valoriza muito as pessoas humildes e que têm o seu espaço. A gente sempre torceu muito para você. Você fez o Se Vira nos 30 lá atrás, né? No Faustão. A gente lembra, a gente deu muita risada quando você apareceu ali pela primeira vez. A gente falou, meu, esse cara é muito bom, olha como ele faz o Faustão. Esse cara vai estourar. E humilde. Depois a gente viu você em outros programas, humilde. E eu queria te dar os parabéns porque você continua sendo essa pessoa humilde até hoje. Como a gente já se falou por telefone, eu acho que quando você é humilde, você olha para cima, você tem sempre a chance de crescer, está sempre buscando o caminho do mais alto. Agora, quem está lá em cima e começa a olhar para baixo, esse cara parou. Então, você tem essa qualidade de manter talento e humildade. Isso daí é uma raridade no meio artístico. Né? Obrigado. Tá? Agora, chegou aqui uma outra pergunta para você. Está vibrando o celular, é Elizabeth Emerenciana. Ela é de Nova Iguaçu, Baixada Elizabeth Fluminense. Emerenciana? É Elizabeth Emerenciana. Ela está perguntando a partir de que momento, Pedro, você descobriu que você poderia sobreviver do humor, que você podia viver profissionalmente do humor? Cara, engraçado que desde criança, rapaz, desde criança eu sabia que um dia eu ia chegar lá, sabe? Muita gente na minha cidade, né, não acreditava, uns zombavam, né, mas eu creio que isso aconteceu com todos os artistas, né? Eu sabia que um dia ia acontecer. Eu não imaginava que eu ia chegar tão longe, cara. De estar hoje, pô, bicho, passar por essas emissoras, trabalhar com os colegas, os melhores humoristas da história da televisão brasileira. Todos esses que eu citei aqui agora, vocês, o Café com Bobagem, Tom Cavalcante, Shaolin, cara. Eu acho que eu não esperava chegar tão longe. Mas eu já sabia, porque quando eu tirava areia, ainda criança, a molecada que jogava futebol comigo, eles iam para a beira do rio para me ajudar a tirar areia, para rir, porque meus irmãos sempre foram comédia, mas inocentes, entendeu? Uhum. E a gente botava as pilhas e eles iam lá para rir. E era rir o tempo da minha família, só tem comédia, cara. Então, mas são aqueles, os meus irmãos fazem humor sem saber o que estão fazendo humor, entendeu? Entendi. E até hoje eu faço pegadinhas com eles, cara. São muito engraçados. É, presença de espírito, né? É um alto astral, uma coisa que vem de,
vem de infância, seguramente sempre contribui demais. Não adianta. As pessoas que têm um espírito elevado, que têm um espírito alegre, é que vão ter a chance de dividir essa alegria no futuro com alguém. Não adianta o cara chegar, como é que eu faço para ser humorista? Como é que eu faço para ser famoso? Não, meu, é uma coisa muito especial. Ser humorista, eu acho que é uma missão. Humorista, compositor, escritor, nós somos privilegiados, eu acho, em termos de sensibilidade, né? Agora... É verdade. E uma outra curiosidade, que eu ri muito com vocês ali do Café com Bobagem, que vocês vibram, cara, um com o outro, um bota pilha no outro. O Enio, pô, sacaneando o Zé Américo, porra, bicho. Pô, ele te sacaneando, você sacaneando o Enio. Um botando... Cara, eu fiquei rindo, cara, o tempo todo ali, cara, me segurando, porque vocês são engraçados demais. Cara, é uma família, cara, vocês são... Pera, bicho, são foda, pô. O Café com Bobagem. Muito bom. Café com Bobagem são moleques old school, né, velho? A gente é moleque sênior, não vai deixar de ser nunca. E o nome já diz tudo, né? Bobagem, Café com Bobagem. É, não dá pra ser diferente. Ô, Pedro, agora fala uma coisa. Alguém, assim, muito especial, que você não teve ainda a oportunidade, mas gostaria de ter tido, de contracenar, de trabalhar, ou alguém que já se foi... Ou alguém muito especial, que pode ser alguém que já se foi, ou alguém que está aí, que você gostaria de ter tido a oportunidade de trabalhar e não rolou ainda. Tem esse alguém? Cara, eu queria muito ter tido a oportunidade de ter conhecido... Aliás, eu tive a oportunidade de conhecê-lo, o Tom Cavalcante me apresentou, mas eu não tive a honra, né, a felicidade, né, de trabalhar com o Chico Anísio. Eu tinha um sonho de trabalhar com ele, mas... Infelizmente, não deu tempo, entendeu? É verdade. Mas, bom, se eu for falar todos aqui, né, cara, eu vou ficar aqui. É, mas o Chico foi um sonho de consumo profissional, acho que de todo artista. Eu vejo que felicidade o Tom, que felicidade o Paulinho Gogó, que felicidade todos aqueles que tiveram um momento com ele no palco, no teatro, ou na televisão, que privilégio que foi, porque conheci o Chico pessoalmente. Depois convivemos um pouquinho mais de perto quando trabalhei no Faustão e ele tinha até se proposto a dirigir o show do Café com Bobagem e para nós aquilo foi irradiante, nós demos um CD para ele, ele falou, vou dirigir esses meninos, anunciou no ar e dali para frente começou a, lamentavelmente, adoecer, não houve esse tempo. Então, cara, eu acho que o Chico é um desejo de consumo espiritual, é uma bênção trabalhar, que quem teve realmente é uma coisa insubstituível. Pedro, eu vou fazer um pequeno intervalo. Pode falar, fala. Eu tive o desejo de dirigir vocês, mas vocês dirigem o Café com Bobagem como melhor que ninguém. E vocês são... Até as caras do Chico, bicho, isso também é complicado. Pedro, vou fazer um pequeno intervalo aqui, dirigido aí à saúde e à qualidade de vida dos nossos espectadores. A gente volta já. Pausinha no papo com meu amigo, com o nosso ídolo Pedro Manso, dedicado a você, que merece saúde, tempo e lazer. E quando se fala em saúde e lazer, poxa, se fala em prazer, é claro. Então anote aí do jeitinho que está no seu vídeo, @sanfrasturismo. Visite, consulte, dê a você mesmo esse presente, você merece. Tem pacotes, tem reservas, passeios, indicações. Olha, é fantástico. Tudo que você nem imagina por um preço que você não vai acreditar. Viaje com o melhor custo-benefício. Vai por mim, viaje Sanfrasturismo. Atenção, pegue o seu celular agora e conte pra gente o que você está achando do Hora do Recreio, tá legal? E mande nesse zap que está aparecendo aí, ó, 11 998 305 005. Mas mande mesmo, mande agora, a sua opinião é muito importante pra nós. E a gente volta aqui com o meu amigo, com o nosso ídolo, com o nosso querido Pedro Manso. Pois é, Pedro, vou fazer uma pergunta a você do espírito dos humoristas. Todo humorista é palhaço. Agora, os palhaços num circo, pensa os palhaços num circo. Eles mal têm o que comer, eles não têm casa, eles não têm destino. Os palhaços vivem simplesmente cada dia, da hora que acorda até a hora que vai dormir, até o último dia. E eles dissipam as dores, as necessidades deles, fazendo as pessoas rirem. Você se vê de alguma maneira nessa analogia, ou já se viu? Pedro, quero dizer o seguinte,
em algum momento que fazer rir foi uma terapia para você? Chegou a viver essa experiência ou não? Cheguei até há pouco tempo atrás. Eu havia perdido a minha mãe, estava com depressão. Antes e depois que eu perdi minha mãe, eu comecei a ter depressão, porque eu não aguentava ver o sofrimento dela. Minha mãe sofreu muito, ela não merecia. Achei assim. Então, aquilo dali, eu entrei numa depressão, porque eu não aceitava o sofrimento da minha mãe. Aí a perda da minha mãe foi muito grande, e depois eu tive que subir aos palcos com aquela tristeza. E logo assim veio a enfermidade, tive problema no rim, e eu fazia cirurgias retiradas dos cálculos, né, do rim, e a semana inteira eu tinha show. Então, com 3 dias, eu tinha que sair correndo com catéter e para fazer os shows. Voltava sentindo dores, tinha que tirar o catéter. E fazendo shows, sentindo dores, urinando sangue. Então, eu passei por, assim, muito, muito, muito. Então, eu sou muito grato a Deus, porque eu achei que eu não ia sobreviver, né? Na última cirurgia que eu fiz, para retirar o rim mesmo, que não teve jeito, né? E aí, eu cheguei realmente... Uma semana antes de eu tirar o rim, meu rim já estava praticamente parado, porque ele não tinha passagem. O rim estava bom, mas ele não tinha passagem. O canal ureté, ele fechou, né? Então, ele ficou obstruído. E eu não sabia. Uhum. Eu comecei a ficar inchado e sentindo muitas dores. E uma semana antes eu estava fazendo show, na outra eu estava entre a vida e a morte, internado. Se não fosse o Celso Portioli, eu acho que eu não teria resistido, não, porque ele viu tudo, ele fez a transferência para mim, arrumou um médico, os melhores do médico, da área, que é o doutor Hilário Antônio, do Hospital Felício Roxo, BH, que sou muito grato, e o doutor Ricardo Portioli, que é o sobrinho do Celso Portioli, ele que fez todo o trâmite, ele, o Celso, e o Ratinho também me ligou para falar: o que você precisar, pode contar comigo. E o Celso, ele quis colocar um avião UTI, cara, para me transferir. Caramba! Entendeu? É, o Celso foi um irmão, cara, que eu... É, o Celso é um grande coração, né? Pedro, agora a pergunta aqui de internauta, tá? O Ederson Paulette, ele é de São Paulo, e ele está perguntando: o que é que você acha de todo esse mimimi, esse politicamente correto, de não se poder brincar com uma coisa, de não se poder brincar com outra, ter que ficar avaliando cada piada que a gente faz? Eu acho isso ridículo, cara. Acho isso ridículo. Acho que antigamente o povo era mais feliz. Uhum. Se você ir no YouTube, né, e assistir o programa dos Trapalhões, o próprio Zorra Total antigo, né, a escolinha do professor Raimundo, o Jô Soares, você vai ver que era um humor que as pessoas não estavam nem aí, todo mundo era feliz pra caramba, entendeu? E acho que essa coisa aí de muito mimimi, politicamente correto, você não está com nada, as pessoas são revoltadas. Verdade. Agora, me fala o seguinte, você comentou agora há pouco desse assunto e eu preciso te perguntar. Vamos lá, você passou por uma depressão, você passou por uma cirurgia delicadíssima, que você perdeu um rim, você saiu recentemente de uma Covid. Agora, você se considera, depois disso tudo, um cara preparado para continuar alegrando sob qualquer nova circunstância ou só o tempo dirá isso? Então, Oscar, eu após a perda, né, do rim, eu tive a Covid, fiquei afastado do SBT durante mais de anos, porque eu era do grupo de risco, né? Eu só tenho um rim. Peguei a Covid, por incrível que pareça, a imprensa às vezes aumentou um pouco, porque eu não fiquei tão ruim assim, entendeu? Uhum. Eu senti dores no corpo, mas eu não tive febre, eu não tive dor de cabeça, eu não tive problema pulmonar. Deus foi misericordioso demais comigo. Fiquei me tratando em casa, né, aguardando a quarentena. Agora, o que mais me deixou ruim, né, foi o problema na coluna que eu tive, que eu fiquei sem andar um tempo, e tratando da coluna,
né? Tinha um problema na coluna, mas aí os médicos queriam me operar. E quando eu fui operar, um outro médico descobriu que a dor que eu sentia forte, que eu não conseguia ficar mais de um minuto de pé, não era na coluna, e sim no quadril. Uhum. Entendeu? Entendi. Aí, cara, eu passou várias coisas na minha mente, né? Eu falei, pô, eu vou ficar na cadeira de roda, aí a depressão voltou, entendeu? Eu acho que eu tenho muito para dar, assim, para alegrar o Brasil, porque eu já passei por muita coisa ruim. Então, isso que eu quis dizer. A gente vê você se superando, a gente sabe das dificuldades, que Covid, por mínimo que seja, deixa as dificuldades, cada um de uma maneira. Você teve a perda do senhor, sua mãe, você teve um rim, você teve depressão, e você está aí fazendo todo mundo rir. Então, na minha opinião, você já mostrou que você é mais forte do que muitos problemas que possam vir aí adiante, para a felicidade de todos nós, mas, sobretudo, para a alegria da sua própria missão, né? Que você tem superado isso. Agora, vamos falar de uma missão de outra forma aí. Cara, o que que te levou para um universo tão paralelo de tentar política? Porque você tentou deputado estadual, não foi isso, uma época? Foi contra a minha vontade, né? Porque na época eu recebi o convite, eu trabalhava na Record, e daí, na época, os bispos do Rio de Janeiro me fizeram convite, né, e tal. Logo de cara eu disse não, mas aí eles ligaram lá para São Paulo, né, e sabendo do grau de amizade que eu tinha na época, até hoje ele é meu amigo demais, meu padrinho, o senhor Alexandre Raposo, foi presidente nacional da Record, e ele sabendo desse carinho que a gente tinha um pelo outro, eles pediram para ele conversar comigo, e ele conversou, e em consideração ao Alexandre Raposo, meu grande amigo, eu não tinha como dizer não, e aí eu aceitei. Entendeu? Foi isso que aconteceu. Considerando, Pedro, considerando esse momento que você vive hoje, você considera esse momento de agora compatível, além do que você esperava até aqui, ou aquém do que você esperava até aqui? Cara, eu acho que eu tô num limite, cara, muito grande, cara, de estar com vocês, entendeu? Uhum. Poxa, bicho, eu não tenho palavra. Eu acho que eu já alcancei tudo nessa vida, né? Uhum. Então, eu só tenho a agradecer. Eu cheguei no limite, cara, sei lá. Acho que tem coisas boas, né, para acontecer, novos projetos, né, e eu tenho certeza que vai dar certo. Não, chegar no limite você seguramente não chegou, Pedro. Desculpe, eu vou discordar. Você é um cara que tem, pela sua humildade, eu já falei aqui, vou repetir. Você é um cara que tem talento e humildade. O cara que tem humildade olha para cima, olha para frente, tem espaço para prosseguir, tem espaço para subir. Você vai ser aquele cara que até... Sim, mas depois que a gente chega aos 35 anos, entendeu? Uhum. Igual eu, né? Eu não posso dizer nada. Quando eu chegar, eu vou te falar. Há vários anos atrás, entendeu? outro internauta aqui, o René Lazio. Ele é advogado, tá legal? Acompanha você há muitos anos, ele é de Bragança Paulista. Ele está perguntando qual é a parte mais sem graça de ser humorista. O que é que irrita um humorista, Pedro? Pô, bicho, cara. Quando a gente está almoçando no restaurante, entendeu? Uhum. Que aí você está com a boca cheia e alguém vem e pede para você imitar. E aí, pô, você está comendo, aí o cara pede para você parar para comer, para tirar foto. Cara, aí às vezes, não, só um minutinho, daqui a pouco eu atendo vocês. Não, mas tem que ser agora, você tem que ser humilde, você tem que ser o que você era na televisão. Vamos lá, eu já chego com o celular, e você com a boca cheia de comida, isso me irrita muito, entendeu? Uhum. Aí é complicado. Outro internauta aqui, ó, tô escutando os galos cantar aí, hein, rapaz, é daí? Tem muito aqui na minha chácara, tem mais aqui, é peixe e galinha. Olha, eu vou falar uma coisa, isso que é o inconveniente de eu ter que te entrevistar
às 5h10 da manhã. Deixa eu falar para o público, eu estou entrevistando o Pedro às 5h10 da manhã, os galos estão cantando, porque eu liguei para ele, era 4 horas da manhã, ele falou, Pardini, eu vou viajar às 6 horas da manhã, eu tenho show. Ele falou, eu vou te ligar às 5h10, eu estou entrevistando ele às 5h10 da manhã, tá? Por isso vocês estão ouvindo os galos aí. Os galos estão, qual que é, que é, que é, que é? Estão reclamando, eles querem dormir, porra. Eu estou falando alto. Que lugar é essa chácara que você está aí? É aqui em Patinho do Alferes. Em Patinho do Alferes mesmo? Isso, onde eu tenho o meu Pesque Pague, né, que é o Pesque Pague do Pedro Manso. Muito então, tem peru, tem galinha da Angola, galinha da Nizé, muito peixe, tem peixe gigante aqui, cara. Foi aí que você fez o arraial do Pedro Manso também, não? Sim, foi aqui. Olha só, hein? Muito bom. Ó, aqui, ó, outro internauta, tá vibrando aqui, Antônio Bruno, é de Santana do Parnaíba, ele tá perguntando como é que você faz, se tem alguma técnica para você se manter atualizado diante de tantos novos e bons comediantes que existem hoje, tá? E que, aliás, costumam imitar imitações, isso daí é verdade, né? Tem verdade. Cara que não imita o cara, imita o imitador. Então, como é que você faz para se manter sempre atualizado, mesmo tendo tantos comediantes aí, inclusive os que roubam imitações, vamos dizer assim. Pô, claro que tem essa história mesmo, né, cara? Porque tem muitos imitadores que eles não conseguem imitar a pessoa que ele quer imitar. Então, ele procura ouvir o imitador e presta atenção, e aí ele começa a imitar. Por exemplo, tem gente que imita humorista que fala que imita o Faustão, mas imita o Fala Silva, entendeu? Uhum. Então, outro dia mesmo eu vi um num programa de TV, e aí eu fazia um quadro no Tom que eu entrevistava as celebridades e não deixava a pessoa falar, entendeu? Uhum. Aí depois eu estou assistindo e a pessoa está fazendo justamente aquilo dali. Mas eu não me importo, eu não tenho ciúmes, entendeu? Eu não tenho ciúmes, porque... a cada um, o sol nasceu para todos, né? Claro. Eu não fico chateado com isso. Não, eu acho assim, as pessoas se inspirarem na brincadeira de um humorista, na imitação, no gestual. Eu digo sempre o seguinte, enquanto você é fonte, você vai sempre prover, né? Agora, o problema é quem tem que depender da fonte, quem precisa dela para matar a sede. Agora, quando você é fonte, também não tem que se preocupar, tem que dar graças a Deus de ser inspirador de tanta gente. Eu penso assim. Não, verdade. Não é? Eu, por exemplo... Eu me inspirei muito no Tom Cavalcante, pô. Uhum. Entendeu? Me inspirei muito nele. Por exemplo, o Enio. Uhum. O Enio, eu nunca havia passado pela minha cabeça de imitar o Tony Ramos. Eu vi o Enio imitar, eu achei super engraçado. Até hoje, quando me encontro com ele, a primeira coisa que eu faço, eu sacaneio, essa é... Entendeu? Verdade. E aí eu passei a prestar atenção no Tony Ramos para poder imitá-lo, entendeu? Você vê, cara, que o cara quando é bom, entendeu? Igual você, o Enio, vocês, pô, do Café com o Babá, vocês são maravilhosos, são obrigado. Ótimos. Obrigado, muito obrigado. Entendeu? Obrigado. Então, mas tem gente que não imita justamente aquilo dali, mas você se inspira. Sim. Tá me entendendo? Inspira. Igual você, imitando o Silvio Santos, você foi uma inspiração para muitos humoristas. Verdade. Você foi um dos primeiros a imitar o Silvio, né? Foi. O Silvio uma vez chegou para mim e falou, Pardini, eu gostaria de imitar você me imitando, mas eu não consigo. Mas eu acho que eu não consigo fazer a minha voz. Como é que é a minha voz? Faz aí para eu aprender, porque eu estou voltando da Covid e eu não lembro como é que é a minha voz. Você sabe, Pedro, eu vou contar uma coisa. Uns 15, 20 anos atrás, o Silvio estava com um problema de calo nas cordas vocais, não sei se você lembra disso. Faz muitos anos. O Luciano Calegari era o diretor-geral do SBT. Aí falou com o Silvio falou com ele, conversaram, e o Silvio tinha que gravar as vinhetas, porque o SBT ia transmitir a Copa do Brasil. Aí o Calegari me chamou. Me chamou e falou, você consegue cantar as músicas da Copa do Brasil? Mas só que não pode zoar. Você tem que acabar do jeito... Não vai fazer... É Dali Grêmio... Não é Grêmio... É Dali Grêmio, Dali São Paulo, Dali Palmeiras, Dali Corinthians... Você tem que cantar direitinho. Falei, vou lá. Me deram o cachê, eu fui na Rede LC de rádio, tinha o João Plinta, que era o diretor, e às vezes eu estava cantando e ele falou, não, Pardini, no final você está cantando é o grande campeão... Você está pondo 5M. Não, grande campeão, e para. Aí fui dirigido para fazer...
terminar igual ele, não sátira. E gravei todas as vinhetas da Copa do Brasil. E aí, quando o Silvio estava apresentando o programa, ele olhava para o auditório e falava: hoje tem São Paulo e Grêmio, vamos cantar, auditório. E entrava lá e dá-lhe Grêmio. E ele cantava junto, ele fazia dobra, mas a primeira voz que rodava no auditório era minha e ele cantava junto, né? Então, que bacana, é, rapaz, tive, parabéns. Olha, tive essa experiência. Falei em experiência, uma pergunta dobradinha clichê do programa. Pedro Manso, se não tivesse rolado tudo o que rolou até aqui, esse grande humorista que você é, posso falar também que é um grande ator, o que, que você acha que você poderia ser a essa altura e o que é que você acha que você jamais conseguiria ser? Rapaz, o meu grande sonho, quando eu era criança, né, além da TV, era de ser atleta de atletismo, que eu fui um baita de um atleta. Eu corria a prova de 800 metros rasos e 1.500 metros rasos e nunca perdi. Parei invicto, né? Então, se eu não fosse humorista, com certeza eu seria um atleta. Atletismo ou jogador de futebol, que eu amava também e jogava muito bem. E o que é que você não seria nunca? O que é que eu não seria nunca? Que você acha que eu não conseguiria ser? Cara, que eu nunca... jogador de basquete. É? Você acha que ruim demais. Não conseguiria por quê? Você acha que é por causa do seu peso, da sua altura, da agilidade? Ah, rapaz, tudo. Altura, tem 1,80 e pouco, mas tudo. Eu gosto de basquete, tentei jogar pra caramba. Handball também, cara, mas jogava muito bem. Voleibol era muito bom. Futebol era muito bom, atletismo era muito bom, mas quando eu ia para basquete e para handball, caramba, rapaz, não tinha habilidade nenhuma com as mãos, cara. Impressionante. Bom, vamos lá. Beleza. Então, olha, aqui para fechar, quero dar aqui para vocês que estão assistindo a gente em todo o Brasil, em todas as redes sociais agora, né? Pedro Manso em amostra grátis. Vamos lá. É pouco, mas vale um brinde. Pedro, fique com a tela. Divirtam-nos e divirta-se. Vai. Então, eu vou contar uma história aqui. Isso realmente aconteceu. Aqui em Patinho do Félix, próximo a Patinho do Félix, na cidade de Miguel Pereira, tem um bairro, Praça da Ponte, e eu ainda não era famoso. Eu fui fazer um show em público, né? Na rua, né? Na praça pública. E aí o palco era um caminhão. E eu lá, no som, imitando, muita gente parecia, se eu não me engano, foi um showmício. E eu tô lá fazendo as imitações e tal. E eu era muito de narrar gols, né, jogos, os narradores da época, Rádio Globo, Jorge Cury, Valdir Amaral, José Carlos Araújo. E eu tô lá narrando só gols do Flamengo, porque eu sou flamenguista roxo, sou muito flamenguista. E aí eu tô lá, né? Bola entregada para o jogador, que é Zico. Zico tocou para Andrade. Andrade virou um bolão para Nunes. Nunes tocou para Tita, para Zico. Vai marcar, botou, atirou, gol! Bola entregada para o jogador, que é Zico. Zico enviou. É, o bate de gol. Vai marcar, botou, atirou, gol! Gol do Flamengo, Zico! E aí, narrando, pimpa na gorduchinha. Aí lá vem o Flamengo com o Zico. Driblou primeiro, driblou segundo. Tira o Miro lá, bateu pro gol. E só gol do Flamengo. Aí Luciano do Vale. Aí lá vem ela. Olha o Zico, bateu. Gol. E só tinha torcedor do Flamengo, né? E tá o Galvão Bueno. Aí o Zico partiu com ela. A posição é legal. O Zico bateu. Olha o gol. Até que chegou um torcedor do Fluminense com rádio de toca-fita debaixo do braço, porque na época o pessoal roubava muito toca-fita de carro, né? Que era aqueles toca-fita, né? Hoje em dia era CD, mas antigamente era aqueles toca-fita, o pessoal arrancava, botava debaixo do braço, ia para as mesas para beber e tal, para as bolas de botequim. Nesse dia, um cara chegou com a camisa do Flamengo, e do Fluminense, e aí eu narrando o gol do Flamengo, aí ele pegou, olhou para o palco e começou: porra, negão! Você não só narra gol do Flamengo, porra! Larga de ser babaca, não, um gol do Fluminense aí, pô. Aí eu peguei e falei assim: beleza,
Aí, José Carlos Araújo, voltei no Big na Globo, e olha o blusão de novo, desce o Fluminense pela bandeirante, com o jogador que é Jandira em cima, de... vai, garotinho, tocou na direita, procurando o jogador que é do Willio, olha do Willio, pegou o bolão para Delay, tocou para o Washington tocou para Assis, botou na frente, saiu o goleiro do Flamengo, Assis atirou, entrou! Gol! Do Fluminense, o cara vibrando. É isso aí, porra! Você é o artista tem que ser completo. É isso aí, foi eu. Agora, no placar do Maraca, Flusão 1, Flamengo 7, cara. Foi uma briga. Foi uma briga generalizada. Cara, moral da história, querendo bater, foi todo mundo parar na delegacia. Cara, eu não vou prolongar mais, porque senão vai tomar o tempo, mas foi muito engraçado. Muito legal, olha... Ó, e o cara queria me bater de qualquer Queria bater? Queria subir no caminhão, que era o palco. Aí, quando ele ia subir, com mais 5, né? Eu estava fora da minha cidade, né? Os caras ficaram pé da vida, queriam subir, estava partindo. Aí tinha um sargento, o nome de Sargento Pires, que era um policial meu amigo, né? E aí, rapaz, ele era meu fã. Aí legal. Ele pegou e falou: ninguém bate no rapaz. Falava desse jeito. Aí o pessoal falou: quem, rapaz? Não sabia que ele era policial, porque ele estava paisando. Os caras partiram para cima dele e para cima de mim. Nisso, o sargento meteu a mão na cintura. Quando ele fez isso aqui com um revólver desse tamanho, o mais vermelho se abriu, entendeu? Ele deu um tapa nesse cara, nesse baixinho com a camisa do Fluminense, que o cara girou, ficou, parecia a roda do roda-roda do Silvio Santos. E tinha um neguinho, rapaz, o neguinho mais invocado, ele partia para cima daí, rapaz, ele escorregou quando ele viu o revólver, e ele tentava correr e sapateava e ficou de bunda pro sargento. O sargento tinha um pé desse tamanho, o sargento Pires deu um chute na bunda dele, que ele sumiu. Até hoje estão procurando ele, não acham. Ô Pedro, vamos lá. Isso tudo foi verdade. Como que seria o Fausto Silva encerrando essa nossa entrevista aqui? Vai, vamos ver. E atenção, galera! A partir de agora, estamos encerrando esse papo super gostoso com uma das melhores figuras de um dos elencos de humor mais do que nunca respeitado do humor brasileiro, que é o Café com Bobagem. Essa grande fera, que é o glorioso Oscar Pardini! Eita! Igualzinho. Meu amigo Pedro Manso, obrigado por dividir aqui com a gente tudo que coube nesse momento. Tenho certeza de que essa grandeza interior tua é que te torna esse gigante que você é por fora, que você seja cada vez maior assim, um inspirador, tá legal? Um cara... Obrigado, pai. Com quem a gente tem o prazer de dividir os melhores momentos, com quem a gente tem prazer, para quem a gente tem o prazer de parar na frente da televisão, na frente de um aparelho de rádio, mas sobretudo que a gente tem o privilégio de ser amigo e conviver com você, cara. Obrigado por tudo, obrigado por esse momento. Muito obrigado. Deus abençoe, que você faça muito mais sucesso, tá bom? Amém, igualmente. Obrigado. Valeu. Foi muito legal, não foi? Bom, e antes de você saber quem será o convidado da próxima semana, tem alguns agradecimentos a fazer aqui. Claro, né? Primeiro a você, que é sempre a nossa maior atração. Muito obrigado pela companhia. O agradecimento à nossa TV Osasco, em primeiro lugar, porque é aqui que a gente gera as imagens para o Brasil todo, é aqui que a gente realiza o Hora do Recreio, tá bom? Aqui é o lugar mais importante de tudo isso. Obrigado também às nossas retransmissoras, né? A Rede Com Brasil, obrigado à ACESP, à BCcom, né? Obrigado à TV Alfa de Botucatu, à TV Com de Santos, obrigado à BSTV de Litoral Sul. Transmite programa para todo o Litoral Sul de São Paulo, a todas as TVs comunitárias, muito obrigado. Obrigado ao apoio técnico da GC Comunicações. E você já sabe, né? Este programa você assiste e também todos os demais no nosso canal do YouTube, Hora do Recreio com Oscar Pardini. Vai lá, se você ainda não se inscreveu, se inscreva, dê seu like, curte, espalha pra galera. E no próximo sábado, 8 horas da noite, quem vai ser notícia? O homem que é notícia. Reinaldo Gottino estará aqui conosco. Nós vamos virar ele do avesso. Ele será os bastidores do nosso programa, tá legal? Então até lá, não perca. Eu te vejo nele. Tchau, até lá.